Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galerinha. Hoje é domingão, estamos aqui no Santa Marta, galera. Isso aí, vamos pegar uns pipa aqui e vamos ver se a gente consegue tirar uns relé, galera. Acompanha aí. Parei pequeno, não é pra trazer não. Vamos ver os próximos. Se pegar, né? Esse? Nossa, cortou rodando.
descer lá, vamos ver se vai. Vou tentar entrar lá ainda. Ele tá muito longe, não dá pra, dimensionar, ó. Quer subir na mão. Ai! Os dois? Eu acho que foi o segundo que cortou eu, hein? Segurei.
sei disso. Beleza. Galera, quando pegarem essa rabiola, coloca com um chicotão de 30 metros. Acaba com a graça. Thank you.
corte, hein, galera. Ó. Cuidado que ele se fica, tá no chicote. Nossa, olha o vazão vindo agora, hein? Agora vai o vazão. Você é doido, né? Ai, meu Deus.
Galera, vamos ver o que vai dar. Olha a linha como tá ali, ó. Tudo embaraçado. Que cheiro, ela é que vá. Ó, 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 tirantei. Ixi! Ainda fatiou a viola. Ah, a galera tá indo.